Olá, meus amigos, boa noite, tudo bem com vocês? Por aqui tá tudo bem, gente, vamos de vídeo noturno? É agora, meus amigos, são meia-noite 28, viu? E olha a lindeza dessa chibimaruco. Então, minha gente, sejam todos muito bem-vindos. Tô aqui fazendo separação das plantas, né, dos clientes. Olha a lindeza, gente, dessa chibimaruco, linda demais. Muitas floração e ainda além de linda, gente, é perfumada, muito linda. Então, meus amigos, vou abrir aqui a imagem. Sejam todos muito bem-vindos aqui no nosso cantinho. Tô aqui já um tempinho bom, separando algumas plantas, né? Algumas plantas no galho dos clientes. E ali tem outras ali, gente, ó. Devagarzinho, tamo indo, separando, gente, de pouquinho de pouquinho. Aí, minha gente, deixa eu ver essa daqui é da minha amiga Maria Lourdes, uma Barbiguel, Maria Lourdes, né? Já comecei a separar aqui, a bridar o buquê da nossa amiga, ó, pra vocês verem. Essa daqui, gente, é a Miss Vietnã, também da nossa amiga Maria Lourdes aí. E aqui, minha gente, acabei de separar aqui algumas plantas, né? Da nossa amiga Rayane, gente. Essas daqui é da Rayane. Aqui tem uma chibimaruco também lindona, ó, da nossa amiga Rayane. Olha a lindeza. Então, essas aqui eu terminei de separar. Aqui tem LM2, gente, bem linda, ó. Tem aqui também uma bonitinha, gente, ó. Romântica. Tem laranjada, gente. Tem uma laranjada muito bonita. Tem uma vermelha NL também. Tem essa lindona aqui, ó. Que linda também, camaleão, gente, por aqui, EV351, tá bem linda. E logo logo nós vamos estar desplantando essas meninas, gente, que essas daqui logo logo vai embora. Essa daqui é a Egg Hall, gente, perfumada. Olha como que tá bonito as folhas também. E aqui tem essa daqui, gente, tá faltando duas plantas aqui. São bastante plantas da nossa amiga Rayane aí, ó, que daqui um dia já tá indo, né, a casa da dona delas. E por aqui, vamos abrir mais, vamos ver as flores, meus amigos. Vou estar mais mostrando as flores, passando de novo pela essa chibimaruco lindona, meus amigos. Muito linda. Tem mangostinha aberta aqui também, ó. E aqui, olha, meus amigos, essa planta. Olha para vocês ver essa planta que eu fiz de galho, ó. Essa daqui eu vou deixar ela de matriz, gente. Olha o tanto de material genético nela. Muito, muito mesmo. Essa aqui eu vou pegar de matriz para me deixar para mim, porque essa daqui é a Santa Claus, gente. Essa Santa Claus, meus amigos, eu tenho ela só lá naquela minha multicor, né? Que eu paguei para fazer sete cores lá na frente de casa. Vamos abrir um pouquinho aqui. Essa Santa Claus, meus amigos, eu tenho ela disponível também, viu? Ó, que linda que ela é. Ela é uma flor bem grande. E ela tem umas bordas, gente, puxado pro Dalila. Eu não vou abrir ela aqui porque eu quero que ela abre bem bonito para nós ver. Mas ela é muito bonita, gente. Olha para vocês ver. Bem lindona. E um enxerto no galho, meus amigos. Cresceu tanto, ó, que dá quase uns 2 palmos de material. Bem lindão. E eu tenho mais dela aqui, ó. Eu tenho ela aqui também, ó. Como que tá bonitinha. Eu tenho ela aqui também, gente. Ó, aqui ela abriu, ó, bem umas 4 copas. Eu devo ter mais dela, gente. Que eu no dia, né, eu fiz. Eu acho que essa daqui também é, ó, enxerto dela. Tá bem, com a folha limpinha. Deixa eu ver a plaquinha. É sim, gente. Santa Claus também. Eu acredito que aquela ali também é dela. Então, tem algumas unidades dela ainda, né? Deixa eu mostrar essa branca neve aqui pra vocês, gente, ó. Chegar bem pertinho para vocês conseguirem ver essa lindeza. Aqui tem uma Ferrari também já florindo. Olha tanto que essa branca neve tá grande, gente. Enorme. E aqui, meus amigos, ó. Olha aqui, minha gente, ó. Aproveitando aqui, ó. O enxerto tá top de lindo, ó. E olha quem tá florida por aqui, meus amigos. Além de linda e perfumada, viu? Linda demais. Essa daqui é a Caroline, bem lindona. Saindo dessa Caroline, gente, temos outra Caroline aqui, ó. Que coisa mais linda, meus amigos. Essa aqui é com 3 galhos.
Olha para vocês verem. Essas aqui não tá disponível, minha gente. Essas aqui já são plantas dos clientes, né? Que comprou no pré-venda. E essa Caroline, gente, ela vem de buquê mesmo, ó. Ela é desaforada e bem lindona. Então, vamos de vídeo noturno. Quase uma da manhã aí, ó. E eu tô aqui separando as plantas. Semana que vem tem envio, que essa semana era pra mim fazer envio amanhã, gente. Só que teve um imprevisto aqui com a transportadora. Aí não teve jeito, viu? Aí ela ia amanhã, ela resolveu ir hoje, eu não tava com nada organizado. E aí não teve jeito, mas semana que vem eu vou estar mandando, né? Se Deus quiser, um pouco das plantas dos amigos. E aqui, meus amigos, ó, tem vários botões pra florir também. Essa aqui é uma planta de semente minha, ela é muito linda. E deixa eu ver o que, que eu acho por aqui de floração, pra nós ir pro outro lado. Gente, essa aqui é uma simples, meus amigos. Ah, essa Dalila que eu tava procurando pra mostrar pra uma amiga minha. E eu não tinha achado a flor. Agora, minha amiga, ó, é, você vai lembrar quando você ver essa Dalila. Ela é muito vermelha, e olha as bordinhas dela, ó. Tem umas bordinhas puxadas pro Dalila. E ela tá muito assim, acentinada, um vermelho intenso mesmo. E ela tem as bordas Dalila, é porque quando ela desbotar, ela vai ficar. Então, essa daqui é uma planta minha, gente, que eu fiz enxerto aqui, ó. Ela é uma planta de semente, né? Mas eu gostei tanto dessa planta, eu achei ela muito linda. Eu acho que eu vendi a mãe dela e peguei um galinho pra me fazer enxerto, pra mim não ficar sem. Tem carnátia aberta aqui também, olha pra vocês verem. E aqui, gente, tem aqui, ó, a romana. A romana também é uma flor muito linda, tem um leve perfume. Tem mais uma bonitona aqui, gente, ó. Aqui tem uma escondida aqui também, gente, ó. Olha pra vocês verem. Bem bonita. E por aqui, meus amigos, vamos ver se tem alguma linda escondida por aqui. Olha aqui que coisa linda. Ah, meus amigos, chegou uma caixa de suculenta pra mim, que eu comprei do meu amigo Antônio Fragoso, né? Ele tem um canal no YouTube também. Pra quem gosta, né, de suculentas, procura lá o cantinho do nosso amigo Antônio Fragoso. E amanhã, gente, eu vou estar fazendo um vídeo mostrando as plantas, retirando, né? É da caixa, pra gente ver a lindeza que veio. Olha, meus amigos, hoje eu não consegui, eu queria ter aberto ela com vocês hoje, mas não consegui, mas amanhã eu vou gravar o vídeo. Olha aqui, gente, ó, que linda essa aqui também, ó. Muito linda, não sei o nome dela, gente. Nessa aqui eu não sei, nem dessa, ó. Bem lindinha. Vamos ver mais, gente. Olha essa suculenta, como que tá linda. Bem bonita. Ó, tem uns bebezinhos já bem lindinhos. Muitas mudinhas feitas, minha gente, ó. Pra quem gosta, né? Daqui um tempo eu já vou ter algumas mudinhas também, ó. Das suculentas. Vamos ver amanhã, né, gente? Como que vê as nossas suculentas. E se elas veem bem, elas veem do Rio de Janeiro. Eu moro em Nova Chavantina, Mato Grosso. Olha que linda. E se ela chegou bem aqui pra mim, né? E aí, de repente, né? Quem sabe é, eu envio, né? É, junto das plantas também, né? Algumas que os clientes às vezes querem, né? Pra vocês verem. Daqui um dia a gente vai ter várias espécies também disponíveis dessas meninas, gente. Então, vamos andar mais um pouquinho. Olha aqui, meus amigos. Eu acho esse trenzinho lindinho demais. Olha isso aqui. Olha que coisinha mais linda. Chega a dar um brilho bem lindinho. E aonde que é um dedinho desse, gente? É um carocinho, já nasce uma mudinha. Bem lindo, né? Só que se a gente trisca nesses, tem uns que é muito molinho. Já cai. Olha o tanto que essa é linda. Essa aqui eu ganhei da minha tia, um pedacinho. Olha o tamanho que já se tornou. Olha como a minha orelha de gato tá maravilhosa, gente. Linda demais. Olha essa aqui também, que lindinha. Aqui tem várias bonitinhas também, ó. Só pra vocês verem. Essas aqui tá escondida da chuva, minha gente. Gente, falar em chuva, meus amigos do céu, mas choveu ontem a tarde toda, a noite. E choveu hoje quase até umas 10 da manhã. Olha pra vocês verem que tanto, gente, que tantas lindinhas que tá. Olha isso. E aí, meus amigos, hoje foi o maior sacrifício. Meu velho teve que levar um pra escola, levar o outro pro serviço, né? Porque não dava pra ir, né? De bicicleta nem de moto. Teve que ir lá levar os meninos. Senão não tinha jeito de ir trabalhar, né? E o outro estudar.
Foi uma correria de manhã cedo e eu não consegui gravar. Gente, olha quem tá aberto. Meu rabinho de macaco, gente. Olha a lindeza dessa flor. Olha isso, minha gente. Deixa eu focar pra vocês verem a lindeza. Meus amigos, ela só flora à noite que ela abre. Ela não abre de dia. Eu nunca peguei uma flor aberta. Ó, vai sair uma de lá, tem outra de cá. Gente, eu achava que isso era mentira, viu? Eu achava que esse bichinho não floria, que eu nunca tinha visto pessoalmente. Mas olha, que coisa linda. Eu ganhei esse aqui da minha amiga Maria. E olha o tanto que ela é do coração maravilhoso, gente, ó. Me deu essa muda e ela já tá tão linda, tão gordinha. E olha que coisinha mais fofa, meus amigos. Bem lindinho. Então, vamos ver mais flor, minha gente, ó. Organizando, né, as plantas aqui, ó, tanto que tá ficando bacana. Aí colocou tudo pra ali. Depois vou mostrar pra vocês ali ainda. E olha, vai desculpando aí as imagens, tem hora que fica meio ruim. Essa daqui é uma bridal de uma amiga minha. Essa aqui é uma filha de Carolina também, da mesma dona dessa bridal. Gente, filha de Carolina, olha o tanto que essa flor é linda. Eu ainda tenho uma dela disponível. Muito bonita. Tem uma, gente, porque uma amiga desistiu dela e trocou, viu? Mas já tinha vendido todas. Olha o tanto que é linda. Filha de Carolina, lindona. E olha, uma filha de Carolina dessa já tá lá em São Paulo, gente. Ela já foi pra bem longe. E olha aqui, meus amigos, NR12. Tanto que é top. NR12 do miolinho vermelhinho. E dá de buquê, gente, ó. Essa aqui não tem preguiça de florir. É de cacho mesmo, de floração. É um buquê maravilhoso. Pra quem gosta de pétala simples, só que é uma NR12, gente, ela é renomada. Essa planta aqui eu demorei pra conseguir comprar ela. Foi quase um ano também na peleja dessa planta. E graças a Deus eu consegui comprar. Então, minha gente, tem muita floração por aqui. Deixa eu mostrar esse buquezão bem lindo pra vocês. Gente, essa flor é top demais, é perfumada. E ela flora de buquê também, ó. E o melhor de tudo, meus amigos, que essa planta aqui, ó, a gente faz polinização nela, ela pega praticamente tudo. Dá tanta vagem que chega as gaias fica baixa. E olha o tanto que a genética dela é boa de crescimento, ó. Ó a grossura, minha gente, ó, o enxerto lá foi feito. Olha o tanto que cresceu, ele já tá mais gordo. Aqui assim, ó, a divisa da beirada, gente, ó. Mais do que o cavalo, os dois lados são da mesma planta. É uma multicor de dois galhos do mesmo. Eu adquiri essa planta pequena com uma amiga minha. E agora eu comprei duas na realidade. E aí uma, né, foi vendida e eu fiquei só com essa. Mas olha a lindeza. Esses dias eu fiz enxerto dela porque eu tinha encomenda, né. Eu acho que eu fiz alguns dois sobrando. Mas é bem linda. Mas foi pouquinho que eu fiz passando. Olha aqui, minha gente. Essa aqui é uma planta minha de semente também. Olha o jeito que ela vem, gente. Ela é muito diferente, bem linda também, ó. Ela não abre assim. Ela fica assim, ó, com essa pétala diferente. E agora que ela tá conseguindo abrir, minha gente. De primeiro, ela queimava tudinho os botões, mas não abria. Olha aí pra vocês verem o jeito que ela é. Aqui tem mais flor dela aberta, ó. Bem bonitinha. E vamos ver mais flor? Tem flor pra toda a banda, gente. O meu tempo que tá corrido pra conseguir gravar pra vocês, viu? Olha a lindeza, minha gente, ó. Meus amigos, teve uma ideia aí, ó. Olha aí, gente, ó, os bichinhos. Eu acho que é a Joaninha isso, né? Ó. Olha lá pra vocês verem, voou. Voou bem no meu oi, meus amigos, credo. Olha essa branca, que coisa linda de pétala simples. Olha essa, gente, que lindinha. Essa amarelinha também. Bem bonita também. E aqui, meus amigos, tem Miss Vietnã. Olha a lindeza. E vamos passear. Tem muita flor para nós ver. A noite é uma criança. E aí, vou mostrar aqui, né? As flores para vocês. Depois vamos passear lá na outra bancada. Mostrar para vocês onde que foi parar um pouco dos enxertos. Tem algumas lá. Também tem uns enxertos floridos lá que tá disponível. Olha essa Júlio César, gente. Essa Júlio César, eu já deixei ela separada aqui para um cliente meu, viu? Eu acho que o nome dele é Antônio. É, eu deixei essa planta aqui já disponível. Disponível não. Escondidinha aqui para ele, ó. Uma Júlio César.
Eu vou ter que estar separando as plantas dele também, gente. E aí também tem outra planta aqui também do seu Antônio que eu vou estar enviando também, gente, ó. Umas plantas ali já tá um caldecão bem gordo. Tem aqui uma EV350 aí que já caiu as flores, os botão, tudo. Mas floriu, gente. Agora que um dia nós vamos mandar ela pro seu Antônio Fragoso também. Tem enxerto de uma roxa, gente. Essa aqui é um vinho bem bonito, viu? E tá um enxertão grande. Isso aqui também tá disponível. Essa aqui eu vou cortar pra fazer enxerto, gente. Olha o tanto que ela é linda. Muito bonita. E eu tenho algumas plantas aqui que eu vou ter que mexer nela pra ver se ela fica bonita, gente. Que elas não querem ir pra frente, não. Olha pra vocês verem. Aí eu vou ter que mexer, viu? Olha pra vocês verem. A flor dela é bonita, mas não tá querendo abrir. Tem que fazer umas podas, adubar pra ver se elas resolvem. Olha o tanto que essa é linda, gente. Essa aqui é uma de semente minha, né? Eu perdi ela e eu fiz enxerto, ó. E olha o tanto que ela é bonita. A mescla é gigantona, gente. Mas ela é leda pra abrir. Vamos ver mais por aqui. Essa aqui é uma bem negrinha, minha gente. Mas ela já desbotou. Aqui tem mais uma de pétala simples. Essa aqui também é bonita. Ela dá de buquezinha. Essa aqui também tá disponível. E vamos ver essa brancona, gente. Essa branca é linda. Essa aqui eu tenho uns 3 enxertos dela disponível, ó. É uma branca que dá de cacho também. Ela tem um leve perfume. E vamos ver mais, gente. Olha, tem tripuixa aqui também, ó. Bem bonitinha. Essa aqui é a rendada Lu, que é aquela lindeza. Não, ali tem aberto dela. Tá bem cheia de botão de novo. Olha essa, gente. Que bonitinha também. Essa aqui ainda tá muito fechada. Vamos ver mais, que tem mais por aqui, ó. Olha que linda, meus amigos. Que coisa linda essa flor, ó. E aqui também, meus amigos, eu tenho que fazer enxerto dessa planta. Tem umas encomendas e eu não tenho nenhum dela ainda pronto, viu? Tô devedora aí pros amigos que comprou Dominique. Olha que linda essa. Meus amigos, deixa eu mostrar uma bem linda que tá disponível também. Gente, olha essa aqui também, tem uma cor bem linda. Ó, minha gente, eu fiz a venda dessa lindona aqui, ó. Pra minha amiga... Acho que o nome dela é Maria, gente. A filha dela é Jéssica. É a mãe e a filha que compra comigo. Um abração, minhas amigas. E olha, essa é a L14 que eu vendi pra mãe da Jéssica. Acho que o nome dela é Maria mesmo. Gente, pensa no L14 top demais. Eu tenho várias L14 aqui disponível, ó. Essa aqui já foi vendida e logo, logo ela vai embora. Mas eu tenho outra L14 ali também de trás, gente, ó. O caldec dela também tá top, cheio de estria. E ela é maior ainda do que essa outra. Olha, com 3 galhos. Muito material genético, ó. E essa planta também tá disponível. Mostrando assim, gente, ó. Ela ainda é maior do que essa outra. Aí, essa L14 aí, ó. Tá prontinha pra viajar, viu? Quem quiser, quem gosta de flor negra, né? Aquela lá de trás tá disponível. E aqui, minha gente, aqui, ó, a rendada Lu. Essa aqui também é de uma amiga, de uma cliente. Ela tá, já tá reservada. Olha o dano que a rendada Lu é top. Vermelha 3 também aqui disponível, gente, ó. Vermelha 3 é lindona. Ela vem mais escura ainda, ó. E tem branca simples do outro lado. Ela é uma multicor, gente, ó. E aí tá disponível também. E aí, vamos embora passear, gente, que a flor aqui já acabou. Tem um monte de perereca aqui, meus amigos. Só dá toda hora eu assustando. Essa aqui é a EV139. Meus amigos, tô fazendo limpeza nos ladrãozinhos também. Olha o tanto de enxerto que pegou aqui, ó. Pegou bastante. Até pegou bastante enxerto. Esse aqui tá vindo com um montão de broto. Vamos ver por aqui. Gente, olha essa lindona. Essa daqui é de semente minha. Olha a lindeza dessa planta. De semente minha, quem comprou semente, gente, quem comprou comigo, né, todo mundo ganha semente, então sempre mando semente de brinde. E vai que nasce uma lindona dessa aí, nessas sementes, gente, olha, é branca da borda, é vermelha da borda branca. Olha a lindeza, ainda tem um branquinho no meio do miolinho. Ela é muito bonita, meus amigos. Olha isso, que coisa linda, as bordinhas. E ela é uma planta ainda que eu não podei, ó. Nunca foi podada ainda. Bem lindona.
top demais, gente. A cor dela é bem vermelha mesmo. E olha a minha arvinha aqui, minha gente. Que coisa linda essa arvinha de branca com rosa. E ela dá de buquê, gente, ó. Eu sou apaixonada nessa minha planta. E ela tá uma coisa mais linda, minha gente, ó. Vou lá rodear do outro lado pra vocês verem. Por aqui a floração já acabou, meus amigos. Isso aqui, ó. Olha isso. Isso aqui é uma planta de galho, ó. Essa aqui é uma galha de uma planta dobrada enraizada, viu? Olha que lindeza. Aqui tá no vaso grande. Fiz poda nela esses dias. Ela já saiu um monte de copo aí, ó. Onde que eu fiz podinha nela aqui, ó. Saí dando uns pequenos cortes nela, gente, aqui. Deixa eu mostrar pra vocês. Ó, podei aí, isolei pra nascer mais bruto. Minha bateria acabou, meus amigos. Então, fica todos com Deus. E tinha tanta floração pra nós ver ainda, minha gente. Queria mostrar essa daqui, ó. Olha pra vocês ver. Essa daqui é uma camaleão. E ela é mutante, minha gente. Ela vem bem amarelinha. E fica tão bonita. Tem tanta rosa, gente. Mas não vai ser hoje que nós vamos ver tudo, né? Então, fica todos com Deus. Até o próximo vídeo. Se Deus quiser, minha gente. Vamos aqui nessa branquinha pra vocês verem mais ou menos, ó. Que linda que é ela, viu? Então, até mais. Amanhã tem mais replantio. Tem vídeo mostrando as suculentas, viu? Um abração bem grandão e fica na paz do nosso Deus.